Epá, está vento, isto dava 30. Está é muito vento. 29.2. 29.5. 0.7. 0.8. 0.9. 30. Oh, ai, agora como é que isto trava? Ai, agora como é que isto trava? Como vocês puderam ver, eu estou aqui mais uma vez no meu deserto secreto de filmagens. Desta vez não para filmar um carro, independentemente de estar aqui um dos melhores carros do mundo, com um dos melhores motores do mundo. Desde já peço desculpa se tiver muito vento, mas ainda assim eu pus a proteção da GoPro, deve estar mais ou menos. Voltando, mas como eu estava a dizer, não para filmar um carro, mas para filmar aqui esta bela trotinete. Se vocês estiverem dentro das trotinetes, já devem estar a pensar, espera aí, essa é tal e qual a Xiaomi 365. É, tem uma grande diferença. É metade do preço, não tem metade da qualidade, mas já vamos falar disso. Eu já vos vou mostrar mais ao pormenor aqui a trotinete. Porquê é que eu tenho esta trotinete nova? Estão vocês a perguntar, uma vez que eu já vos tinha filmado uma. Pois é, essa minha trotinete, eu disse na altura, e era a realidade, eu andei bastante, bastante nela. Eu não sei precisar quantos quilómetros fiz no total, porque entretanto ela berrou, deixou de ligar, e o display não acendia para eu poder ver a quilometragem que eu já tinha feito. Mas ela berrou, e o meu pai, como é daqueles cotas à antiga, deixa estar, eu desmonto isso, e a gente troca as baterias, e pronto, vocês estão a ver o filme, hein? Resumindo, as baterias eram mais caras que a trotinete, porque já é um modelo bastante antigo e já está tudo descontinuado. Desmontou aquilo, tentou fazer umas baterias, já estão a ver onde é que isto vai dar. Nem trotinete, nem baterias, nem elétrica, nem pedal. Ficámos sem nada. Agora, eu mandei vir isto, esta nova, porque pá, fartava-me curtir com a outra, com a minha filha, a gente está a andar os dois aqui. Que isto tem, aguenta 100 kg, já a outra também aguentava 100 kg, eu tenho 80, a minha filha tem 10, dá no bento ainda dá para andar os dois e a gente farta-se curtir. Vá, fiquem por aí, vou-vos mostrar aqui um bocado da trotinete e já falamos mais sobre ela. Mas isto é um canal do aço, e porquê é que eu já tenho aqui uma fita dupla face? Se isto é um canal do aço, o que é que nos interessa antes de eu vos falar das especificações dela? Interessa quanto é que isto dá de velocidade. Eles anunciam 25 km/h e que não dá mais, é o limite 25 km/h, mas vamos ver, eu vou pôr agora aqui uma fita dupla face, tenho aqui o meu telemóvel para fazer de GPS, para a gente ver a velocidade, e vamos ver quanto é que esta menina dá de GPS, isso é que interessa, vamos lá! Agora vamos já ver como é que eu vou acelerar com uma mão, filmar com a outra e travar com a outra. Espera, eu não tenho três mãos, vamos lá ver. Já está a dar mais de 25, com o que eles anunciam, 27, aqui marca 25, não passa disso, mas vamos a 27, 28, 29, uhul! Vou-me baixar,
Epá, está vento, isto dava 30. Está é muito vento. 29.2. 29.5. 0.7. Ponto 8, ponto 9. 30! Uhum. Ai, agora como é que isto trava? Ai, agora como é que isto trava? Uhul, malta! Deixa eu lá parar isto. Tenho que travar com o pé. Tenho que travar com o pé, que eu não consigo. A minha terceira mão não deu para travar. Como podem ver, GPS, independentemente, até estou cansado. Até estou cansado de vir aqui a segurar com uma mão e o vento, está muito vento, está mesmo muito vento. Independentemente da trotinete vir sempre a marcar 25, que é o limite que eles anunciam, não sei se é algum tipo de limitação no país, ou não sei. Sei que eles dizem 25, vai sempre a 25, mas a velocidade continua sempre a aumentar. Deu 30 km/h certinhos aqui de GPS, possivelmente porque está muito vento, está mesmo muito vento, não sei se vocês conseguem perceber, mas está muito vento. Ela daria mais, eu acho que sem vento, eu arrisco-me a dizer que isto dava 35, sem vento, com as duas mãos emparanchado, ela dava 35. Nada mal. Ok, vamos já falar um pouco sobre aqui a trotinete. Esta é uma Alphawise M1, muito idêntica à Xiaomi 365, custa é metade do preço praticamente da Xiaomi, é 500 e poucos euros. Esta está a 290, preço promocional, e vocês ainda podem usar o cupom de desconto, que é o GBYuri01, que vai estar na descrição, que ainda vos dá 5% de desconto. Fica-vos aí à volta de 270, mais coisa menos coisa, que eles às vezes fazem subida e descida de preços. Se estiverem atentos, conseguem papar esta trotinete por 250 euros. A nível de especificações, ela tem 350 watts, dá uma velocidade máxima de 25 km/h, já vimos que dá mais. Tem uma autonomia para 30 km de distância, também é bastante boa. Tem travão disco atrás com ABS. Tem, quando travamos, acende aqui a luz stop. Digo-vos já, o travão trava bastante bem. Se a gente andar devagar com ela à pedal, se travarmos, ela derrapa. Se estivermos a andar, a gente trava a fundo e ela abranda, mas abranda mesmo muito rápido. Tem aqui o descanso, já vês onde é que ia fazer uma toleta. Aqui o descanso para ficar descansada quando está parada. Tem aqui o sítio para carregar e aqui é as baterias. Muito melhor que a minha antiga trotinete, em que as baterias eram aqui, na coluna, digamos assim, de direção. Acaba por ser mais pequena, acaba por fazer troca ser bastante mais difícil. Eu acho que aqui está bastante mais fixe. Como vocês viram, aqui em cima temos o display, onde dá a velocidade, temos a carga da bateria em termos de pontinhos, vocês agora aí não conseguem ver porque está muito sol. Temos aqui uns pontinhos que dá a carga de bateria e temos um pontinho vermelho e um pontinho branco, que é, podemos alterar isto, em vez de dar a velocidade máxima de 25 km/h, podemos limitá-la, ficamos aqui carregado no botão e ela limita a 15 km/h. Podemos andar até 100 kg, portanto, se vocês tiverem o meu peso 80, 80 e pouco, com uma filha pequenina de 10, 15, 20 kg, podem andar com ela à pendura, que é basicamente como eu faço. Ainda acerca da bateria, a carga máxima fica em 6 horas e eu acho que em termos de quilometragem, dependendo da estrada que a gente anda, isto vai dar para fazer ainda mais. Porquê? Porque ela tem a recuperação de energia. Parece um Tesla! Quando a gente está a descer, ou a travar, ou o que quer que seja, ela faz a regeneração da energia, poupando assim carga, e se for preciso, dá-lhe mais um bocadinho de carga. Aqui à frente ainda tem uma luz. Aqui vocês agora não devem conseguir ver porque está muita claridade, mas tem uma luz que dá bastante, bastante luz. Eu acendi isto ontem no meu quarto e ilumina bastante. Bem como o stop. Aqui atrás, quando a gente trava aqui de dia, não se vê grande coisa, mas à noite vê-se bastante bem, é bastante fixe. E lá está, a malta, era isto que eu tinha para vos apresentar. Não se esqueçam, na descrição vai estar o link, vai estar um cupom de desconto. Na altura que eu estou a filmar este vídeo, o produto estava em promoção, portanto podem aproveitar a promoção e o meu código de desconto. Não sei se quando eu lançar o vídeo essa promoção vai estar ainda válida. De qualquer forma, o desconto vai estar sempre válido.
digo-vos já, isto é bastante prático para ir de casa e buscar qualquer coisa ao supermercado, para ir para o trabalho, quem vai de barco, apanha o barco e depois precisa só de uma pequena deslocação. Isto eu vou-vos mostrar, fecha-se bastante rápido, é afastar isso, baixar isto, baixamos aqui isto, onde é que está, o encaixe, encaixa aqui e é só pegar e levar para montar, é a mesma coisa, fazemos assim, ela fecha, fechamos e trancamos e já está. É bastante prático, é bastante prático. Não só é divertido, como é bastante prático. Vá, não vou falar mais, fiquem bem, um grande abraço e um grande gás! Malta, agora ficámos até ao fim. Eu estou mesmo desconfiado que isto está mais a descer. Estou desconfiado. Montei ali o meu tripé, vou pôr a GoPro estática e vou passar aqui empranchado, deitado, como a pessoa fazia antigamente nas LCs 50 e nas scooters. Vou passar aqui empranchado. Isto tem de dar mais 30 km/h de GPS. Vamos lá! Conseguem ver? Demos 32.2. Deu mais 2, mas está muito vento. Isto faz 35 sem vento, estou-vos a dizer. Isto faz 35 sem vento. Vai, malta, grande gás. Na descrição vai estar, mais uma vez, o link da trotinete. Não esqueçam do código de desconto. Fiquem bem e gás!